Bolas luminosas apareceram no céu e elas refletiam como metal. Tá ah, bom, você foi mas... na área 51, mas não, não é assim, <laughs> tipo, eu não, eu não posso ir lá na área 51. <laughs> nesse, teu, nesse teu treinamento aí que tu fez para chegar tá na lista tudo mais, pra poder se candidatar, hum. tu teve que se envolver com a NASA, tu teve que se envolver com, não, que eu... com a área 51, com algum bagulho assim. <laughs> a área 51, né? A área 51 foi na verdade um, Tu foi na área 51? Fui na área 51 para provar para mim mesmo que eu tinha colhões naquela época, vamos dizer assim, né? Eu era mais jovem e a área 51 era um era um desafio que eu acreditava como uma uma coisa impossível, né? Falar assim, Cara, nossa. Tá bom, você foi eu... na área 51, mas não, não é assim? <laughs> tipo, eu não, eu não posso ir lá na área 51. Teve uma galera fazendo lá dancinha, lá um tempo atrás, aí, fantasiado de ET na área 51 e tudo mais, e tinha lá os caras armado ah, é para furar sim. quem tentasse entrar. Como, como é que foi eu isso? Tava, eu tava nos Estados Unidos quando um cara criou uma, uma, uma comunidade na, no Facebook, uma página, né, no Facebook, vamos invadir a área 51. Isso viralizou. Entrou 2 milhões de pessoas falando assim: vamos combinar o dia e a hora, vamos fazer uma avalanche ali. Entra uhum. Todo mundo né? era mais ou menos assim. E o Trump chegou e falou assim: eh, se vocês forem, vai tomar tiro, falou bem assim, direto ao ponto, né? Porque é uma área militarizada, né? Não é só uma ex-base secreta, né? Porque a área 51 já caiu. No em filme, já caiu assim, em tudo, né? Tem no Indiana Jones, a área 51. <laughs> Mas era a última base secreta, né? A área 51. E existem diversas lendas por trás da área 51, de, que ali existe engenharia reversa, de um desastre. É, tu bator. já ouviu falar no, ali... naquele gringo lá, como é que é o nome dele mesmo? Eu sempre esqueço, cara. O Robert Lazar? Lazar. Bob é, Lazar. Bob, Isso aí. É, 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 o apelido é Bob. Ele é o cara que diz ele, né, que voltou de lá e ele tinha sido contratado para fazer a engenharia reversa no, num no, disco voador. É, numa é? parada num, num motor antigravidade. Tá lá no Netflix assim. para você assistir e você olhar olho ruim. no olho. Eu essa, vi é muito ruim. E você é essa, acreditou nele? Cara, então, ó, vou te falar. Eu vi esse documentário hum. aí, é ruim porque <laughs> tem, uns, tem uns uns trechos assim meio é, é a construção do documentário é meio tosca para ser você sincero. Achou? Mas ele, tem, ele fez um podcast do, com o Joe Rogan, que, cara, uhum. ele, fala, ele fala várias paradas ali que são que são fáceis de acreditar, vai. Então, eu, eu ele não tô... desenha a nave espacial ali, né? É, eu não estou dizendo que eu acredito, mas eu também não estou dizendo que eu não acredito. É. O que, que você pensa? Bom, eu já falei que eu acredito em vida fora da Terra. Sim. E que eu não acredito pouco, eu acredito muito. E que tenha muita vida. Agora, até aí acreditar que alguém chegou aqui, numa nave espacial, num descovador, aí eu já tenho ressalvas. Ele falou que tem uma porrada de nave lá. É, então, aí já é um pouco mais delicado, porque aí eu precisaria de outros tipos de provas, uhum. né? Eu, eu sou um feliz proprietário de, numa dessas andanças, colhendo materiais históricos, caiu na minha mão... Um, uma relíquia. Você não vai acreditar. Ah. Vai ficar para o outro podcast que você me chamar, porque eu tenho esse material. É, eu estava na Hungria e ali eu encontrei um antiquário. Você lembra aquele filme dos Gremlins? Lembro. se lembra o antiquário que tinha no início uh -huh. do filme, onde encontraram o Dismon, uh -huh. né, que é o Gremlin lá? Então, eu entrei num lugar bem louco, que nem aquele ali. Uh -huh. Aí tinha o velhinho e ele só falava húngaro. E o húngaro, você sabe que é uma língua que dizem que uma raça alienígena chegou, ensinou húngaro e, e foi embora. Eu não sei porque... nem como sou a húngaro. Porque ela não tem nenhuma irmã com nenhuma língua Entendi. conhecida. Ela não. Ninguém descobriu ainda. É realmente é uma das línguas mais difíceis de se falar. E. E ela não, não se liga ao germânico, nem ao latim, nem ao cirílico, nem, enfim, é uma coisa assim. O húngaro realmente é único. Né? Imagina eu me comunicando com o húngaro. Não né? tinha, é jogo de mímica ali. né? E eu queria falar, oh, Brasil, coisa antiga, tem aí coisa muito antiga. Procurando coisa de Santos Dumont? Não, estava procurando qualquer coisa ali que remetesse em português algum material. Tinha muito livro, assim, nas estantes tal. Tá. Tinha uns livros lá que eu acho que era de Copérnico. Ali. E o que, que... que tu estava fazendo e... lá, cara? Cara, é... eu... Ali... ali eu estava fazendo... Olha só que interessante. Quando eu tinha 10 anos de idade, eu li um livro, a minha professora pediu para eu ler um livro húngaro, chama Meninos da Rua Paulo. Então, o autor é um autor famoso lá na Hungria. tá? É tipo um Machado de Assis lá na tá. Hungria, chama Ferenc Monar. E aí, eu estava viajando pela Europa e aí surgiu essa possibilidade de passar na Hungria. Então, eu falei assim, cara, eu lembro as, o nome das ruas lá que estavam lá no livro. Eu vou lá para saber se existiu mesmo aquela história naquele lugar. E quando eu cheguei no lugar, realmente existia tudo que estava no ruas livro as tudo certinho. Eu achei, eram os meninos. Era um livro infantil, eu li quando eu tinha 10 anos de idade meninos que brincavam de guerra. Né, de conquistar o forte do outro era aquela coisa né, de guerra de bolinha de areia e tal e eu descobri esse lugar lá e aí eu falei olha que realmente aconteceu a rua Ferenc Monar, existe até a praça Ferenc Monar, está aqui tá aqui o a área baldia e tudo mais eu quero levar alguma lembrança daqui e aí, quando eu vi o um antiquário eu falei pô antiquário eu, pô, eu adoro história eu queria pegar algum registro como uma lembrança daquele lugar e quando eu entrei nessa loja foi interessante porque você tenta se comunicar em inglês, eles não entendem. Brasil. Brasil, ele já ouvi é. isso alguma vez na minha vida, né? tá. E aí ele foi lá para trás lá da loja, me deixou ali naquele momento que eu falei, que que vai acontecer agora, né? Tipo, ele me largou aqui, é para eu esperar, não é para esperar, não sei, né? Ficou aquela situação esquisita. E aí ele trouxe uma pastinha Toda se vê que era uma coisa antiga. A Pastinha já era ah. um negócio que parecia do século XV, assim, né? Toda rebuscada, com chavinhas assim, tudo mais. E ele falou assim: Brasil. E pôs na minha mão. E aí abri a pastinha. Dentro tinha um folhetinho que era um jornal de Portugal impresso para o rei Dom João. Tava lá na capa, né? Era uma espécie naquela época o rei ele se informava por jornal, o que estava acontecendo ao redor, né, dos outros países. E aquilo estava escrito em português, mas não em bom português, porque o português de 1760 ali é um português que as letras ali se misturam, o F na verdade tem som de S, então para você ler é um pouco chato. Entendi. Você lê bem devagar aquele documento, mas eu falei, cara, eu quero levar isso aqui, né? E o cara cobrou Super barato, sei lá, foi coisa assim de 20 euros o negócio. Eu falei assim: caramba, cara, que pechincha. E o cara nem sabe o que, que tem nesse documento. Eu sei, porque eu leio português. E eu não, não li na hora o que que, o que, do que, que se tratava, mas eu vi que era uma coisa muito valiosa. Olha como você dá umas né, caçadas uh -huh. ali, né? Então você encontra umas coisas nessa vida. Na volta do avião que aí eu tive tempo, falei, ah, vou dar uma lida agora naquele documento aqui, né? E eu comecei a ler assim, meu olho arregalou, assim, Vai. aí tinha um texto e ele falava de aparições. Era, ó, olha só o que, que era o documento. Ele falava assim: nesta data de 26 de maio de 1700, na Irlanda do Norte, se encontrou Várias pessoas estavam a avistar o Zênith. É uma linguagem toda esquisita. Né? E aí eles falam assim, bolas luminosas apareceram no céu e elas refletiam como metal. Aí eu li aquilo ali e falei, como assim, bola que reflete como metal? Tem alguma coisa estranha aqui. O relato, naquela época, eles já sabiam um diferenciar o que era um cometa e o que... Não se sabia dizer o que era. Lembrando e, que isso daí, muito antes, de, 200 anos antes de Santos Dumont. Sim, 200 anos antes de Dumont. E ali ele tem um relato naquele jornal que mil pessoas testemunharam lá na região da Irlanda: ali é, bolas de metal lutando nos céus. Cara, como assim? O que, que pode ser isso? Aparentemente, e eu não estou dizendo que é. Mas aparentemente ali é um relato do primeiro ovni que se tem na história e foi parar na minha mão por 20 euros. E aí, que eu olhei aquilo ali e falei, cara, isso aqui é poderoso, deixa eu guardar isso aqui. Então, até hoje, assim, eu só mostrei para um amigo meu que é o Follow esse material, né? E, e ele olhou, aí ele já queria tirar foto, publicar, falei, não, não, aí, calma aí. A humanidade não está preparada para isso aqui. Eu não sei o que fazer com aquele documento, mas ele faz parte hoje do meu acervo. E é muito interessante e extremamente intrigante aquele documento. Então, era um jornalzinho que era enviado para o rei, para a corte, uh -huh. para eles se interarem de tudo o que estava acontecendo na Europa. E um dos assuntos era uma coisa extremamente indecifrável: uma luta nos céus de objetos voadores. O que, que pode ser isso? Me que, que diga pode você? Ser isso? Sei lá. <laughs> tu que foi na área 51, porra. Então. <laughs> Como então, é que foi essa visita é aí? É por isso que eu quis ir. Eu falo assim, meu, com a, as acontecem muitas coisas incríveis né, nessa vida, né? Vou lá, vamos ver o que, que acontece. Né? E, obviamente, não foi uma, uma viagem assim. É, eu sei que existe um perigo para ir na área 51. De fato, é uma região militarizada é, ele não aparece em qualquer mapa, assim, ó, faça esse caminho e chegue na área 51. Então, eu encontrei em Roswell um cara. Esse cara ele tinha escrito um livro sobre eh, que ele tinha conseguido chegar na área 51. E ele dava as coordenadas para chegar na área 51. Então, nessa época, foi em, em 2014, eu falei de Roswell, eu peguei um carro e fui até Nevada travessei os Estados Unidos porque eu falei assim eu vou aproveitar isso aqui porque até então eu nunca tinha visto nenhum material nenhuma literatura sobre como chegar a área uhum. 51. e eu fiquei extremamente intrigado com aquele eu falei pô o cara falou que teve lá se ele chegou dá para chegar né e aí foi uma viagem assim que você pega a, a highway lá né e, e é deserto é aquela reta que você vê o começo e você não vê o fim né e deserto de um lado, deserto do outro. E quanto tempo durou e, essa viagem aí? Cara, de Roswell para lá, eu, foram uns três dias aí, porque fui parando em vários lugares. Uh -huh. Mas aí eu parei em Las Vegas, que é o lugar mais próximo da, dessa região onde está é, é, o condado de Rachel, que é a cidade mais próxima da área 51. Que é interessante, né? porque assim... A área mais próxima da Área 51 um lugar onde vai Lá, turista é... pra caralho. Né? É verdade. Não, então, e aí eles não recomendam que você vá de, de jeito nenhum à Área 51. Qualquer pessoa que você perguntar, olha, tem algum mapa para levar à Área 51? O americano, ele te olha com uma cara de tipo, você não vai fazer isso, cara. Né? Ele te olha assim, assustado. Tipo assim, não faça isso, eles matam as pessoas, eles atiram e depois perguntam o nome. né? Então você fala assim, meu, será que eu perguntei para um louco ou é pra valer? Então a gente lê muitas histórias e a gente não sabe o que acreditar. Mas eu tava pré-determinado aí a área 51, e aí eu tenho no, no meu site, depois entra lá, ou só digita palhares área 51, você vai cair lá no meu blog que eu conto certinho o caminho para chegar lá. Também já abri porta aí para alguns brasileiros aí. Mas não, sei. não vá, você vai tomar <laughs> não, tiro. Não conheço ninguém que foi, eu, que eu tá. saiba eu fui o único, mas eu dei lá todo o caminho das pernas. E aí é, você chega nessa cidade que se chama Rachel, que é uma cidade assim que tem é, 20 trailers. Essa é a cidade, tipo todo mundo mora no, no trailer no deserto. Aí você chega lá e fala, bom onde é que se come aqui, né? Bom, tem uma lanchonete lá que é o Alienim, o nome da <laughs> lanchonete. Olha tá. só, né? E só tem gente pirada lá dentro, né? Você olha, sabe quando você abre a porta assim do negócio do estabelecendo, do estabelecimento, faz. <laughs> ah, que legal! <laughs> e aí todo mundo de repente olha para você. Você só escuta o Do pescoço, assim, todo mundo olhando, o forasteiro ali na frente da porta, ali, parado, opa, né, tô entrando. E é um, realmente muita gente esquisita, né? O pessoal, né? Bix, é... é Uns estilos, assim, sabe, zizi top? Aquele Sei. Sabe do zizi top? Uhum. Parece que tem um monte de zizi top ali. Todo mundo de óculos escuros, redondinho, a barba até lá no joelho, né? Os caras grandões e tal. E aí todo mundo te encarando assim, e aí você anda, faz aquele barulho no chão de madeira, né? Que nem Mostra você está entrando no pá. Faroeste ali, eu falei, caraca, meu, a gente quer entrar pianinho, mas comer? não tem jeito nessas cidade. Tu foi lá comer ou tu foi lá pegar informação? Eu fui pegar informação. E aí, obviamente, eu precisei comer, né? Pra. A gente ter que comer. E aí, naquele momento ali no boteca, dá a notinha e já aproveita e pede a informação, né? Eu ó. Aqui tá perto, né? É mais ou menos assim, né? Está. Ela fala: Como é que eu faço para chegar lá? Porque a coordenada caiu aqui. Né? Ela falou: Você volta da estrada que você veio. Quando você vê uma placa de pare, aquela placa, você esqueça aquela placa. Você pega o teu carro, contorne a placa e entra no meio do deserto. E vai reto. Eu falei, mas não, não tem estrada? Ela falou, não, não tem estrada. Vai. E aí eu fiquei assim, pô, será que isso aí é uma pegadinha, né? Porque se eu entrar ali no meio do nada, acontecer qualquer coisa comigo, ali eu tô frito. Sim. Não tem. Vou encontrar minha carcaça. Muito a, tempo depois. Daqui a 200 anos, né? Tipo, <laughs> o cara que tentou chegar na hora de 51. E eu falei, pô, vou. Já atravessei praticamente os Estados Unidos inteiros para chegar aqui. agora não é a falta de uma estrada que é, vai me impedir. Foi mais ou menos por aí. E aí eu peguei o carro e fui fui indo. Fui indo. E é interessante que aí você entra numa num, estrada de, de granito ali, que é um. Na verdade, não é um granito, é uma poeira muito fina. Eu até falo no meu site, né? Que é, essa poeira ela, ela levanta de tal maneira. Que qualquer cara que tá ali na base dormindo, ele enxerga você chegando. Lá longe. De 500 quilômetros de distância, ele vê que tem alguém chegando ali. E tu chegou na Aí base. Aí eu vi, eu falei, meu, isso aqui não vai dar certo. Vão me dar tiro de longeão. <laughs> é. Os vídeos que eu vi no YouTube, as pessoas são sempre paradas no meio do ca desse caminho. A pessoa tá lá no meio do caminho, chega o guarda, chega os caras, fala: o oh, que você tá fazendo aqui? Volta, né? Tem placas. Que lá tá explicitamente escrito: danger, né? é perigoso, é, não ultrapasse, e você fica assim: meu, o que, que eu estou fazendo? <laughs> né? Tu corria o risco de ser preso, alguma coisa assim? A, o risco era corte marcial, então o juiz determina qual é a sua pena, e 5 mil dólares de multa. E como eu já estava naquele momento em que eu já estava tão predestinado, eu vou fazer isso e acabou, né? não tem mais volta agora, onde eu já, já cheguei, eu segui em frente e eu escolhi fazer isso durante o ano novo, que, no meu entender, era um momento adequado. Né? Por razão nenhuma. Se o pessoal mamou ali, <laughs> é o momento de eu chegar perto e tá estar todo mundo na manglaça tá. ali. Então, foi... no 1 um de janeiro, de manhã, que eu resolvi fazer essa aventura. E eu consegui chegar até essa grade que delimita, assim, ó, Aqui é a entrada, e daqui não passa, e ali eu. E eu sei que segui, tem lá dentro um algum... monte de prédio, um prédio, eu quero dizer, um monte de Dessa construção. Dessa guarita, você tem ainda alguns quilômetros a percorrer. Ali ah, é a guarita tá. que o cara vai saber quem você é. Provavelmente os cactos com câmeras lá já. Já viram minha placa, já fotografaram, já descobriram meu passaporte. Minha vida já estava ali, de alguma uhum. forma. Mas eu cheguei e não tinha ninguém na Guarita. Então eu consegui fazer o meu momento ali, de tirar algumas fotos ali, daquela minha turistada na região. Baixei um vídeo no YouTube. E saí pianinho também, do mesmo jeito que eu cheguei. Então, assim, cinco... acabou não sofrendo sanção nenhuma. Nenhuma. Peguei uma pedrinha de, também de lembrança, essa pedrinha da, área, da porta da área 51. Fui, cheguei no hotel, aí aconteceu uma coisa esquisita. Quando eu estava no hotel, já renderizou meu vídeo lá no YouTube. Aí eu vou abrir meu micro, né? Pra, pra ver se ficou tudo certinho. Aí o meu Outlook começou a entrar mensagem assim que nem máquina caça-níque. Começou a gerar os números assim. Eu falei: "Caramba, me hackearam. Aconteceu alguma porcaria aqui que eu não sei qual é que assim ficou louco meu Outlook. Quando eu vi, eu era o quê? As minhas mensagens do pessoal que viu meu vídeo que foi pro treino de tops do YouTube. De repente, nível mundial, escala mundial, eu recebi 120 mil visitas em cinco minutos, foi uma coisa assim. E todo mundo ali comentando: Ah, isso daí não é Área 51, é o quintal da minha casa. <laughs> é, isso aí, cara, você é meu herói. Ou, oh, não, isso aí não é Área 51, conta outra mané. Então, tinha de tudo ali, né? E o pessoal comentando, comentando, e eu falei: Puxa, ainda bem, pensei que tinha, já, já tinha invadido o meu micro aqui, né? Porque foi uma parada bombástica sinistra, 2014, que... tá falando? 2014 que eu fui para para a área 51 Que doideira. E daí para frente eu não soube de mais ninguém que chegou lá. E realmente eu tive muita sorte porque depois eu vi vários outros vídeos e eu vi gente que se deu muito mal mesmo de ir para lá, e eu falei, puxa, não volto mais lá. É, já a minha, já resolvi minha, a vez, a já minha parada ali. É.